Hã? Meu rapaz. Falou alguma coisa do quê? Vamos me chamar. Quer ir lá pegar alguma coisa pra você? Aí, vai pra área. Aí, Bibi, chegou, tá beleza? Calma!
Toma, Claudinho!
Piada agora, não deu? Vamos, Adriano, caramba! Vai, força, filho! Vai, vai, Nil, vai, Nil! Pode ficar mais aqui? Vem aqui, marcar? Ei, Gil! Vai, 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 vem da posada que chega lá, vem! Adriano, Adriano! Ô João Daniel, carrega essa bola, João Daniel, carrega! Aí, Nil, chega, aí, Nil, aí, vai cair, vai embora, sai nele, Santinho! Vai, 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 Vamos, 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 v
Hey!
Vai, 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 Vai!
passar em cima aí de trás, hein? Ué, eu já quebrou, ué. Chega, chega de velho. Tá chegando. Ô, Gê, sai aí de trás, velho. Vai fechar pro meio, viu? Cadê? Vai, Acho bonito mesmo.
Oh, my one Christ. Yeah. Oh. Vai lá, Demi!
Volta mais não, bebê.
Não, vambora, tá cagando aí, senhor. Tá doido?
Começou nervoso, se tirando o saque aqui, não é nervoso. Vamos começar. Já? Tô 10 ainda. 19,5. Pai, qual que tava a expulsão e tava de fora já? Eu perguntei pro banheiro.
Aí, Rafa, tá vendo? Falando que é cedo ainda. Oi. Pai, tá fazendo um resuminho aí? Beleza. Olha o Davi aqui, ó.
10 quilos que eu tenho que jogar. Boa noite, Claudinho. Sua equipe, o Bar do Zé Henrique, enfrentando a Royal.
um confronto direto para quem acompanha a tabela pelo campeonato Master, Internet categoria Master aqui no CSM. A sua equipe precisava da vitória, complicou agora, segue lanterna nessa fase de classificação, fechando o primeiro turno agora. Eu gostaria que você desse explicações e falasse qual que é a dificuldade do Barra dos Henrique conseguir a primeira vitória na competição. Boa noite a todos, né? Boa noite aí, pessoal, tá curtindo nosso jogo aí, mas é o seguinte, o futebol, ele é uma caixinha de surpresa. Isso que eu posso dizer é que nosso time ainda não se encontrou na tabela, como se diz, sobre coisa de trabalho, né, coisa de dentro de casa, então não consegue todos os jogadores vir, né? Então, infelizmente, não é desmérito do outro time, o time jogou muito bem, foi um jogo muito difícil hoje, né, onde a gente teve que correr atrás do placar novamente, mas o campeonato aí, tá só começando, vamos dar muita alegria pro Barra dos Henrique ainda. Importante a sua colocação, hoje vocês sofreram aí durante a partida, já começaram a partida sem goleiro, né, os goleiros não puderam atuar com lesões e algumas particularidades, tiveram a expulsão do Jim Baiano decorrer, jogaram com o jogador a menos, não sei se tudo dificulta, né, Claudinho? Dificulta e muito, coisa do futebol, por isso que o futebol é encantador, né, emocionante, e vamos entrar mais forte ainda agora, né, nesse segundo semestre, e dá muita alegria para nossa torcida, é isso aí que a gente pode fazer, né? Boa noite, Maguila. A sua equipe, a Royal, encontrando o caminho da vitória. Um jogo onde o placar demonstra certa facilidade. Ao meu ver, vocês souberam administrar bem. Os gols foram saindo com naturalidade. Gostaria de que você falasse da sua atuação, desses pontos importantes, já que vocês avançam para quinto colocado nesse primeiro turno. E o Barra dos Henrique fica ali na lanterna, já que era um confronto direto. É, a vitória é importante, né? Três jogos nós... Nós tínhamos perdido duas, empatado duas, nenhuma vitória. E hoje perder era complicado. A turma veio, graças a Deus, e o resultado veio com dificuldade, porque quem jogou quarta-feira igual nós jogou, hoje foi complicado, a perna pesada, mas no final deu tudo certo, né? Graças a Deus, deu certinho. Você recebendo das minhas mãos aqui a medalha craque do jogo, Tecfut SAF, você foi escolhido pela comissão disciplinar, parabéns, uma bela medalha. Você recebendo, gostaria que você falasse da medalha e dessa sua atuação, surpreso com a medalha ou já era esperado? Ah, deve os dois gols, né? No final quem faz os gols acaba sempre merecendo a medalha, mas o time todo tá de parabéns. O Balai deu um gol ali e ele também é metade dele a medalha. Parabéns aí pela medalha, sucesso na competição. Realmente, o importante do futebol é que somei os gols. Você fazendo os dois se torna o craque da partida. Mas você jogou bem, movimentou bem, conseguiu correr bastante ali no meio. Ele ajudou a sua equipe, não foi só os gols, não. É, você teve mérito nessa vitória, juntamente com seus companheiros. Uma boa partida da Royal. O time todo teve bem. O Charles está jogando muita bola. O Iuca, o goleiro não se fala. Não, vai, eu acho que... Do jogo que nós empatou quarta-feira, num jogo com um time muito bom, que é aquele time deles é leve, um time bom. Nós empatamos um jogo daquele hoje com a vitória, eu acho que vai dar uma engrenada.